E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje, gameplay de um jogo que tá geral falando que vai ser o anúncio da semana que vem pela Galápagos. Eu tô falando do Everdell. Antes de mais nada, já tem review dele no canal, ó, que eu já fiz há mó tempão, onde eu explico as regras ali e falo o que eu acho do jogo. Esse vídeo é um corte de mais de 3 horas do gameplay que a gente fez lá naquela plataforma roxinha. Lá foi a Vera. Aqui, eu cortei pra ficar enxuto e a galera só vê como é que fica a mesa com o desenvolvimento do jogo. Mas antes disso tudo, eu preciso fazer o jabá. Nesse final de ano tem Mega da Virada do Aftermath lá na plataforma roxinha e pra quem é apoiador do PicPay. São duas chances que você tem de ganhar um cupom de R$700. Então se você quer virar apoiador do Aftermath no PicPay, é só ir lá, procurar por Aftermath BG, escolher qualquer um dos 3 planos que você já ajuda a gente absurdamente. E além de participar do sorteio da Mega da Virada, do sorteio de cupons de jogos que a gente dá todo mês, você participa de um grupo de WhatsApp comigo e com uma rapaziada muito gente boa. Então corre lá no PicPay, dessa moral, fortalece nós. A outra forma é você virar sub lá na plataforma roxinha, que você vai participar desse sorteio que vai rolar no final do mês. Bem simples, ainda mais se você tiver Amazon Prime, é gratuito, você não gasta um centavinho, fortalece o Aftermath e tá participando. E pra finalizar esse jabá todo, eu quero agradecer aos nossos patrocinadores, aquelas empresas que fortalecem mensalmente o Aftermath na nossa criação de conteúdo. A loja Red Jogos, cara, que é a nossa nova parceira principal, que tá fornecendo os cupons de desconto pra você poder comprar jogos nela. Então se você não conhece a loja Red, na descrição do vídeo tem um link, vai lá, ele é muito baseado no Magic, né? Meu brother Duda começou no Magic the Gathering, mas hoje tem jogo de tabuleiro pra cacete e é uma das lojas com visual mais bonito do Rio de Janeiro. Tu senta na varandinha, meu irmão, tu olha, tu só vê coisa maneira. A Turnos, que fornece a bolsa que a gente sorteia todo mês aqui pro canal, camisa, porta-dado de couro, caneca, temática de jogo de tabuleiro, um monte de coisa legal. E a Gorila 3D, que imprime um monte de componente para testar seu jogo bacanudo, bonitão, em cima da mesa. Mais uma vez, na descrição do vídeo tem um link para todos eles, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. E lembrando que, se você é novo por aqui, já se inscreva no canal, curte e compartilha para ajudar na divulgação. Beijo, forte abraço, se sair de casa, bota a máscara, vamos pro gameplay. Ok, minha primeira ação vai ser vir aqui. Aí eu vim aqui, eu pego 3 madeiras, ok? Aí agora é o bicho. Ô Henrique, tirando carta do meio, dá draw na hora ou tem dá que... Dá draw na hora. Se você for lá pegar madeira, você tem que dar draw na hora. No teu caso não é muito válido porque você já tem 8 cartas. Não sou eu, né? Não, o que eu tô perguntando é se você pega alguma coisa aqui do meio da mesa pra tua cidade. Sim. Se você não. Dá replenish aqui na hora que você pega, entendeu? Não, você só dá replenish na mesa quando você passa a sua vez pro próximo jogador. Tá. Ok. Mas deixa eu confirmar isso, Marco. Isso é importantíssimo. Sua vez pode jogar já. Tá, eu tô pensando aqui. Uma outra coisa. Cada carta que te dá de graça alguma coisa, tá? Por exemplo, a fazenda com a esposa ou com o marido, ela só dá uma vez, tá? Uma vez que você usou a carta, você tem que pegar esse tokenzinho aqui do lado, ó, de portinha fechada, e botar em cima da carta para lembrar que você já fez aquela carta. Você não pode usar ela para botar outro personagem, entendeu? Beleza. Qual é a portinha fechada que eu não vi, gente? Aqui em cima, esse token aqui do lado da árvore, do lado direito da árvore. Ah, tá bom. Beleza. Vou pegar 2 madeiras e 2... E uma carta. Vai. Repõe, quem né? Pegou? Quem pegou? Eu fui eu. Ué, por que você pegou a carta aqui do meio? Porque eu vim aqui. Não. A carta do meio tá na sua mão, bicho. Quando você compra uma carta, você compra ela do baralho aqui. E essa do meio aqui? Ah, tá. Todo mundo pode usar ela. Você não precisa comprar ela. Tá disponível pra todo mundo. Ah, essa então, galera do B que tá disponível? Pra todo mundo. A tua mão, Guilherme. As cartas estão na tua mão e o jardim aqui no meio. Tá, então calma aí. Eu vou comprar, né? Na mesa. Que comprar no sentido de eu pagar por ela e botar no tabuleiro. Por exemplo, se eu tiver o recurso pra comprar a Clock Tower, por exemplo, aqui que precisa de 3 madeiras e uma pedra, se eu tiver, eu pago as 3 madeiras e pedra e construo ela aqui e boto aqui. Acabou, entendeu? Não, vou fazer isso aqui mesmo, Aqui eu compro uma carta, né? Tu tem reserva pra comprar carta. Se eu fizer isso e construir a carta aqui, a middle só erra, só vai entrar uma carta nova aqui quando eu passar a vez pro Fabrício, entendeu? Tá. Vai lá, já comprei aqui. Ou seja, se por acaso tiver alguma ação que você compre 2 cartas aqui do middle, você não pode, você compra uma, depois compra outra e só depois da replenish, ok?
Eu quero jogar esse jogo ainda com o Pearl Harbor, com a expansão que eu tenho, a Pearl. A Pearl Harbor, já meteu logo a Segunda Guerra e a expansão hoje. Mas é, acho que o nome é esse mesmo. É uma expansão que bota água. Tu tá ciente que é você, né, Márcio? Não, é o Guilherme. Já é o Guilherme? Agora é o Guilherme. É o Guilherme, eu sou o último. Então tá bom. É, a ordem eu tô usando a cor do tabuleiro, tá, gente? Sim. Não, mas é isso aí, tá certo mesmo. A gente foi jogar no outro dia, o Kaká inventou uma lá que deu uma dor de cabeça do caralho. Eu vi, eu queria jogar aquele jogo, parece ser maneiro, né? O Fury Cursed. Vamos jogar. Eu quero jogar ele, parece ser legal pra caramba, mas tem que ser com tempo. Corrida igual vocês jogaram, não dá não. Mas nem corrida que a gente jogou não, tem hora que a gente cansou, bota onde? Né? Eu boto em qualquer lugar no meu tabuleiro, é isso? Já vai construir? Não, vou comprar o um negócio, botei o meu bonequinho aqui. Uhum. Tá, você comprou alguém, okay, você comprou o Barry. Sim. Ok, você pega... Olha só, Guilherme, aonde você botou não vale a pena. Aonde você botou é o aberto, tá vendo? Tô ligado. Aqui é o fechado e você faz duas ações. Aqui, se você botar aqui, deixa eu mostrar, se você botar aqui, você vai comprar uma Barry. Tô ligado. É, a iconografia é relativamente fácil. É, bom. Aqui você compra uma Barry e uma carta. É, vou atrasar. Não, é uma Barry ou uma Barry? É, beleza, vai. Agora já comprou a Barry, né? Já botou aqui. Posso ir? Vai. Agora é o máximo. Pegando um caboclinho aqui, botando um caboclinho aqui. Ah, não, eu não posso ficar com mais do que 8 cartas, né, Henrique? Não, você não pode nem comprar. Eu não posso nem comprar. É, o último jogador tem essa vantagem, mas também tem essa desvantagem. É uma vantagem e desvantagem. Cara, não é não, porque esse jogo veio diferente, tá? É difícil comprar tanta carta assim. Já joguei jogo que a gente ficava com quase uma ou duas cartas na mão só. Era muito difícil comprar carta. Ele tem versão do Tabletop Simulator? Não, né? Não lembro não, cara. Eu acho que tem. Ah, eu vou botar aqui mesmo. O Tabletop Simulator é tão escondido as paradas dele, mas é tão obscuro pra comprar, mano. O Tabletop Simulator não é oficial. Ele é criado pelos fãs. É. Aqui, aí, a maioria das coisas que estão por aqui é a editora que cria. A maioria é oficial. Na verdade, não é isso. Calma aí. Não é isso. Não, não. É isso. Calma aí. Faz aí, cara. É, eu vou fazer o maluquinho aqui, pô. Tá, ah, se bem que eu não posso fazer o cara porque eu não tenho carta. Vale não, tá certo. Vale. Então, assim, tá. Se você quer recurso, calma. Se você quer recurso... Ah, tá ocupado. Tá ok. Você pode vir aqui embaixo, Fabrício. Aqui embaixo, você troca duas cartas por um recurso qualquer, tá? E você não é limitado a fazer só duas cartas, não. Você pode jogar tua mão inteira fora, se quiser, e pegar quatro recursos, por exemplo. Deixa eu botar aqui. Sei que não vale a pena. Mas você pode jogar, tipo, duas, três cartas... quatro cartas fora e pegar dois recursos. Limpa a mão. Aqui seria o ideal, mas tá ocupado, né? Três. Que tweet babaca? Tweet quatro. Não, Discord babaca. Tá dizendo que eu não posso assistir o canal do Fabrício porque é pra adulto. Sério? Joguei quatro fora. Eu vou pegar uma pedra. Vou pegar duas pedras. Pode jogar o próximo. Eu vou gastar duas madeirinhas aqui, pagando, uma preda, e tô construindo essa carta aqui. Vai, Guilherme. Tá bom, como eu tenho a fazendinha, vou colocar a esposa na mesa. Ok, lembra de tampar o espaço para te lembrar que você já botou. Como é que compra a carta nesse jogo mesmo? Nas bolsinhas? Comprar carta? Você só pode comprar carta aqui, ó. Aqui compra carta, aqui compra carta, aqui compra carta, ou seja, aqui compra carta. Aqui. Aqui compra. Aqui, por exemplo, você compra um ponto de vitória e duas cartas. Tá. Por exemplo. E aqui todo mundo pode vir. Comprar carta nesse jogo é complicado. Entendeu? Quer dizer, nesse jogo que a gente tá jogando tá fácil. Mas normalmente é complicado. Ah, a árvore é bonita pra cacete, pô, essa árvore atrapalha mais do que ajuda, mano. Ainda mais pra vocês que estão de lado. Mas vocês podem ver o tabuleiro de frente, não pode? Aqui tu gira tudo, tu faz o que tu quiser. Aqui não, a única escolha que eu achei ruim foi o saquinho. Podia ficar fora da mesa. Botar aqui não foi uma boa ideia, não. A árvore podia ficar pra trás, cara. Se a árvore ficasse pra trás, ajudava pra cacete. A árvore tá no lugar que ela fica no tabuleiro. Sim, eu sei, só que atrapalha. Atrapalha no físico e atrapalha não, no virtual. Não, eu concordo, Márcio. Mas é que se esse saquinho não tivesse aqui, você veria os negócios mais fáceis, entendeu? Esses saquinhos realmente estão na frente. Só se você não tiver com a visão toda pra cima, tipo, pra cima do tabuleiro. Tá, eu vou você pegar tem que tá aqui, inclinado. Eu tenho aqui a opção. É, eu tô inclinado. Cadê você? Aqui, o Fairgrounds, eu posso pegar o full e jogar em alguém. Toma o full, Henrique. Vai lá, pode jogar o próximo. Sério mesmo? Bom, tu já vai ganhar, mano.
Boa nada. Esse jogo não dá pra saber quem tá ganhando. Ah, mas aí... Pontuação final é mó zona. Calma aí, tem que... vou abrir aqui uma carta. Bom, se você por um acaso perder fruto desses dois pontos, o choro é liberado. Então, é... Eu acho justo da sua parte. Eu acho justo da sua parte. Eita, caiu. Finalmente, né? Por que tem uma madeira e uma pedra em cima do... Porque caiu, cara. Eu fui botar pra jogar aqui e caiu. Tem pedras aqui também. Quando eu jogo essa carta, ele deixa eu dar draw em 2. Ah, desculpa, eu botei meu maluquinho aqui, cara, e não fiz o meu negócio, que era comprar 3 cartas. E o Historian me deixa comprar mais uma, então vou comprar 3. Uma das coisas que tem que entender nesse jogo é isso, é as cartas de meio, de início, meio e final de jogo. Você, Guilherme. Beleza. Tô sacrificando o Crane. Mas o que vocês vão levar? O pior é que o Kaká é tão cascudo que ele pode jogar o Friday Night até sábado de madrugada. E já tá jogando agora pra zerar. Essa porra é craque, mano. É tóxico. Ah, agora pode vem, fazer né? O que você quiser, fechou pra mim. Tá. Então botei aqui. Não tem mais da onde fazer, bola. Não. Eu agora. Guilherme também não pode fazer mais nada. Posso. Só usar trabalhador. Posso sacrificar o maluquinho lá pra abrir espaço e fazer mais coisas. Não, o dungeon só cabe uma, você tem um range, cabe aí dois, você pode fazer dois. Range. Isso que eu ia falar, você pode fazer dois, tem um range. Guilherme vai fazer ponto pra caralho. Jogou bem, teu endgame tá muito bom. Eu pergunto, eu posso sacrificar o próprio ranger? Pode. Tá. Então, a previsão. Pode que você vai usar a carta e você vai usar o segundo espaço dela, você pode. Eu tô sacrificando o ranger pra... Só lembrando que os caras que estão embaixo da dungeon não valem ponto. Eu sei. É, o Ranger me dá desconto de 3 num Critter ou uma construção, né? Você sacrificou ele, você não pode usar a habilidade dele. Como assim a habilidade dele? Não é a dele, é a habilidade da Dungeon. Ah não, tá, é porque você falou que sacrificou o Ranger, achei que tava usando a habilidade do Ranger. Não é isso. Então 3. Sim. Esse cara aqui custa 4, eu tô colocando ele aqui. Sendo que quando eu coloco eu ganho por causa dessa menininha, então não gastei nada. E ele diz que eu posso gastar até 3 de comida pra ganhar 3 pontos. Então eu tô gastando 3 de comida e ganhando 3 pontos. Caralho, mano, esse finalzinho encaixou direitinho com o Guilherme. Faz a pontuação aí, ô, esse Márcio. Eu já tô fazendo. 61 pontos que você fez. Puta que pariu! Grosseria. É, aí agora eu posso chorar à vontade. Apesar que meus 15 pontos não tem a menor diferença. Eu ia falar momento. Isso agora. Você fez 61 pontos, né? 61 pontos. Foi o melhor score que a gente já teve. Foi o melhor score até agora. Em todos os que eu joguei, inclusive. Fabrício fez quanto? Ah, foda-se. 33. Não foi, eu fiz não foi 46 e o Marco fez 47, não tô foi? Tô com o interfone aqui, ó. Eu fiz 48 e você fez 47. Ah, então é o contrário. Você fez 48 e eu fiz 47. Eu sabia que era a diferença de... Um ponto. Não demorou, um ponto. Show.